mais uma vez com o Caio Paulista. Já partiu, pôs na frente, partiu, Caio, pé esquerdo, bate pro gol. Jonathan, de calcanhar mais atrás. Olha o Caio Paulista. Já puxa a jogada lá pelo lado direito, vem o Avaí, tenta o cruzamento, faz o corte dentro da área, Caio Paulista bateu de pé esquerdo, o Gatito, o rebote, Caio Paulista, João Carli. O Urso que perde a jogada. Dispara o time do Avaí no campo de ataque, já se mandou para jogar na velocidade, chega bem o Caio Paulista. Disputando a bola, brigando por ali, Caio Paulista girou, bateu no canto e a bola passou muito perto. Chegamos à marca dos 42, recupera a posse de bola o Caio Paulista. Para cima dele o Reinaldo, Caio põe a bola para a esquerda, o bolão para a Caio Paulista, deu tapa à frente, Lucas Lima na marcação, falta, vai tomar amarelo Lucas Lima. Richard que abre a jogada aqui na esquerda com o Caio, trombada, ganhou na boa, Caio Paulista, são dois contra um, Caio no mano a mano, ajeitou, botou na frente, bateu fechado, tira na boa, Caio Paulista. Defensivo, já passou por dois, fez a pinta, pênalti. Ver mais uma derrota. A bola no campo de ataque, o Avaí. A bola chega no Caio Paulista, levou pro meio, vai arriscar o chute rasteirinho. Defendeu Felipe A. Do jeito que ele gosta, na velocidade, nem trabalhando com o gol do União. Cortou o primeiro ataque, aquele gol do União. Travado no cruzamento pelo Caio Paulista. Ganso, Caio dispara. Vem ala na cobertura. Vitor pro Maurício, invadiu a área, mandou lá pra dentro, a sobra do Caio Paulista na perna esquerda! Gol! É do Avaí! Caio Paulista! Sozinho! Contra-ataque, vem contra-ataque! Se manda Caio, fez a finta, tentou trazer pro pé direito, levou no fundo, brecou pra canhotinha, que jogada do Caio, fez fila, vai pintar o golaço, segurou, condição legal, Caio bateu! Caio Paulista, sai ali o João Paulo, fez a finta, já saiu da marcação, movimentação do Vinícius Araújo, Série A e Série B. Faz o toque, é pro Jonathan, na jogada com o Rafinha, Jonathan acredita, Caio Paulista, ainda Caio, passa, briga, e volta do Flamengo, vai subindo para a 15ª posição, vai respirando, joga Caio Paulista, boa. Segue o Avaí. Passe do Lourenço na linha de fundo para o Caio Paulista. Pinta a chance do primeiro gol. Fecha essa defesa. Caio Paulista insiste. Escorou. Vem a batida. Trabalho defensivo exemplar até agora do Lourenço. Caio Paulista na frente. Pedro Castro do outro lado com o Caio Paulista. Sai ali o João Paulo. Fez a pinta. Já saiu da marcação. Movimentação do Vinícius Araújo. Todo recuado. Caio Paulista recebe. Tenta ali o Vinícius Araújo. Falta sobrando na bola do Valencia. Aí tem que voltar para marcar. Caio Paulista. Já cortou, fez o passe. Faz um bom jogo. Caio Paulista de primeira pro Jonathan. Protege, bateu. Aberta lá na direita. A chegada é boa do Avaí. Puxou para bater na entrada da área. Mas a bola direito, colocou na área. Alan Costa tirou. A sobra, a chance do chute para fora. E vai aparecendo um pouco ali mais pelo meio. Prende na marcação dupla. Acabou sendo desarmado. Caio Paulista vai fazendo tudo. Caio Paulista, Jonathan, Igor Fernandes fez a abertura. Chega bem o Avaí. Tentativa do cruzamento. A bola mais atrás do gol.
acabou não dando sequência ao lance. Caio. Vai na velocidade, tentando levar pra dentro da área. Conseguiu, olha o Caio Paulista. Cara a cara, bateu em cima do Diogo Silva. Aí tenta chegar ao terceiro gol. Grande jogada. Fez o passe ali, botou perna direita. Caio ganha do Rafinha. Caio cruzou por baixo. Caio Paulista já criou o lance do pênalti. Olha o Caio, tá dentro da grande área. Pé canhoto, a bomba estourou no Léo. E o Caio tentando buscar a linha de fundo aqui, evitou a marcação, ganhou bem o lance, puxou para a perna esquerda, vem a batida. Foi um ponto com o Atlético Mineiro que perdeu ontem. Mas... espaço, lá vai o Caio de novo, lá pro gol. Ficando aberto, o Avaí tenta subir. A Chapecoense tem a vantagem no placar.